vou eu mais uma vez, outra viagem. E enquanto esquenta o motor do caminhão, eu escuto pelo rádio alguma informação. Uma voz bem conhecida diz: cuidado, companheiro, vai chover. Mais para a gente estar trabalhando nesse ano, mas graças a Deus está dando tudo a contento, está até surpreendendo porque a gente fez assim de repente essa festa e estamos aí agradecendo ao povo que está participando, todos os motoristas, pedindo a intercessão de São Cristóvão que abençoe todos os motoristas para que cada instante da vida deles nessa estrada da vida eles sejam abençoados e protegidos por São Cristóvão. Agradecemos as pessoas que estão envolvidas nessa festa, que nos colaboraram para que essa festa acontecesse. Agradecemos a simpatia que está aqui hoje, prestigiando essa festa, e pedimos a Deus que abençoe a todos. Sempre quando a noite vem, encosto meu velho estradeiro, vejo se não tem nenhum pneu furado. Como alguma coisa e na cabine vou dormir. E a saudade do meu bem me pede pra seguir. A viagem continua e tem neblina lá na frente. Mas quem tem um bom amigo não tem medo. Pelo rádio ele me avisa dos perigos que há adiante. Pé no freio e mãos bem firmes no volante. Ali vai um cowboy do asfalto. Sabe que ali vai um cowboy do asfalto. Sabe que ali vai um cowboy do asfalto.